Pessoal, boa noite. Hoje é sexta-feira, não quero fazer janta. E vou aproveitar, vou mostrar para vocês como eu faço cuscuz no prato. Olha, pessoal, que tem um prato e tem um pano de prato molhado. Tem que estar bem limpinho, tá, pessoal? Ó, tem que estar super limpo. Aqui ele já tá molhado, bem torcido. Vamos reservar aqui o prato e o pano de prato. Aqui eu tenho uma bacia. Eu quero mostrar para vocês que eu tenho a cuscuzeira. Porém, eu não vou fazer na cuscuzeira. Eu vou fazer no prato para mostrar para vocês que quando a gente não tem a cuscuzeira, a gente pode estar se virando de uma outra forma. Pessoal, aqui eu tenho 2 colheres de polvilho doce. Já vou colocar aqui. Aqui eu tenho uma pitada de sal. Vou colocar também. Aqui eu tenho 500 gramas de flocão. 500 gramas de flocão. Vamos tirar. Vou fazer bastante aqui para sobrar para o café da manhã. E aqui eu tenho água, tá, pessoal? Vamos dar uma misturada. Misturar bem. E vamos alternando água aos poucos. Fazer cuscuz no prato para vocês verem. Quando a gente morava na roça, que a gente não tinha cuscuzeira, minha mãe fazia cuscuz no prato. Então é isso, pessoal. Quando a gente não pode de um jeito, a gente tem que se virar como pode. Um pouco de água. Agora, pessoal, eu vou deixar, vou reservar por mais ou menos uns 15 minutos. E já volto com o próximo passo. Pessoal, passando os 15 minutos, deixamos reservado. Molhamos e deixamos reservado. Olha, ainda não está no ponto, vamos colocar um pouquinho mais de água, alternando aos pouquinhos, tá, povo de Deus? Agora já está no ponto. Pessoal, agora eu tenho uma panela com água. Vou ligar fogo. Agora vamos pegar o prato. Vamos. Pessoal, esse é nosso cuscuz no prato, cuscuz nordestino, para comer com manteiga, com margarina, com linguiça, com bacon, com qualquer coisa da sua preferência. Olha que prático. Vou dividir, deixar um pouco molhado já para amanhã. E olha, pessoal, não precisa apertar muito, só dá uma acertadinha aqui. Sim. Aqui eu vou deixar para amanhã cedo. Como eu já mostrei para vocês que o pano já está molhado, um pano de prato bem molhado, torcido e limpo também, de preferência, tá, pessoal? Agora vamos colocar aqui. E olha que prático. Vamos fazer isso aqui, pessoal. Olha. Agora vamos levar. Olha, chegando aqui, automaticamente, acho que o prato ficou meio pequeno, tem que dar um jeito.
Vamos dar um jeito aqui. Prontinho. E volto para finalizar o nosso cuscuz no prato. Esperar ferver por mais ou menos uns 10, 15 minutos. Quando começar a cheirar que já tá pronto, tá? Porque essa massa, ela já é pré-cozida. Já volto, pessoal. Pessoal, prontinho o nosso cuscuz. Agora vamos ver como ficou. Vamos tirar o pano. E olha. Agora, pessoal, vamos cortar. Ah, Pedrina, mas pra que essa água? Pra não grudar a faca no cuscuz, pessoal. Agora eu vou mostrar pra vocês como ficou nosso cuscuz. Pegar mais um pedaço. Esse é o nosso cuscuz nordestino, pessoal. E olha. Olha, pessoal, como ficou. Ele tem que ficar assim. E aqui tá nosso cuscuz no prato. Agora, pessoal, vocês usam manteiga ou margarina. Eu não vou usar manteiga porque eu não tenho manteiga. Eu tenho margarina. Uma margarina de qualidade. Vou passar aqui um pedaço. Passar aqui um pedaço. Agora, pessoal, olha. Vou falar pra vocês. Eu já fiz meu cafezinho. Já fiz o meu cafezinho. E vou colocar... Já fritei uma linguiça. Pessoal, no canal eu já tenho um vídeo explicando como eu frito a minha linguiça. Já vou colocar um pedacinho, três pedacinhos. Nossa, Pedrina, como você come? Três pedacinhos de linguiça. E olha, pessoal, que delícia. Agora, povo de Deus. Aí, não acabou. Já esquentei um pouco de leite. Já fiz o meu cafezinho. E vamos colocar. Ai, deixa eu dar uma mexida aqui, uma misturada. Para poder dissolver o açúcar, né? Prontinho. Agora... Vamos colocar. Eita, Pedrina, derramou. E olha, pessoal. Essa vai ser a minha janta. Essa vai ser a minha janta de hoje, sexta-feira. Sextou. Eu espero que vocês tenham gostado. É claro, né, pessoal? Quem não gosta, gente, quem for nordestino, claro que gosta. Gente, eu quero mandar um abraço para os meus piauiense lá, para os meus conterrâneos. Abraço forte, em breve estarei lá gravando vlog, final do ano, se Deus quiser. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem like. Se não gostaram, deixem dislike, que é com vocês que eu aprendo, gente. Beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo.